E tem 25, processo 48.500, 8353, 2008, 17. Recurso administrativo interposto pela empresa Velt Participações Limitada, em face do indeferimento do registro para elaboração do projeto básico da PCH-C, eixo 9, também conhecida como PCH Água Branca, localizada na Sub-Bacia 81, Bacia Hidrográfica do Atlântico Sudeste, no estado do Paraná. Diretor relator, doutor Romeu Donizete Rufino. Em 27 de novembro de 2008, a Velt solicitou o registro para elaborar o projeto básico da PCH-C. Em 16 de janeiro de 2009, a SGH indeferiu o pedido de registro, tendo em vista que havia sido concedido aceite ao projeto básico da PCH-C, apresentado pela Leme Engenharia Limitada e RDR, Consultores Associado SC Limitada, em 22 de novembro de 2002, através de ofício. Em 9 de fevereiro de 2009, a Velt interpôs recurso administrativo contra a decisão da SGH, alegando que o indeferimento do seu pedido não poderia prevalecer pelos seguintes motivos. Alega a empresa que não foi dada publicidade à decisão da SGH de aceitar o projeto básico do outro interessado no aproveitamento. Tal informação não constava do relatório de acompanhamento de estudos e projetos de usina hidrelétrica da SGH de 24 de setembro de 2008. E, por último, alega que não é admissível que um projeto aceito em 2002 ainda não tenha sido analisado. Em 2 de agosto de 2012, por meio de nota técnica, a SGH concluiu pelo não acolhimento da contestação apresentada. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. Preliminarmente, verifico que não consta dos autos o aviso de recebimento que permitiria verificar a tempestividade do recurso interposto. Dessa forma, decido por conhecê-lo e passo à análise do seu mérito. Em sua análise do recurso interposto, a SGH pondera que, em novembro de 2002, ocasião em que foi concedido o aceite do projeto básico da PCH eixo C, o procedimento da extinta Superintendência de Gestão de Potenciais Hidráulicos, a antiga SPH, era o de informar suas decisões por ofício aos interessados e dar publicidade ao ato por meio de seu relatório de acompanhamento de estudos e projetos, divulgado na página eletrônica da ANEEL. Apenas em setembro de 2005 é que os registros e aceites passaram a ser emitidos por meio de despacho publicado no Diário Oficial. No presente caso, a recorrente questionou o fato de aceite então existente para o projeto básico da PCHC, apesar de ter sido concedido em novembro de 2002, não constar do citado relatório divulgado em setembro de 2008, o que teria induzido a empresa a evitar esforços e gastos na elaboração de seu pedido de registro. Entretanto, assim que não pode ser penalizada por um fato do qual não poderia ter conhecimento. Entretanto, após ser questionada a respeito, a SGH encaminhou uma imagem do relatório de 17 de novembro de 2008, anterior, portanto, ao pedido de registro da Velt, em que a situação da PCH constava como PB-PCH análise não iniciada, indicando que esse se encontrava já com aceite e aguardando sua análise para fins de aprovação. Essa mesma situação havia sido verificada pelo próprio recorrente no relatório de 22 de dezembro de 2008. Dessa forma, apesar do erro apontado pela Velt no relatório de setembro de 2008, verifica-se que antes do protocolo de seu pedido de registro, essa situação já havia sido corrigida, não cabendo à recorrente, portanto, alegar desconhecimento do aceite do projeto básico desenvolvido pelo outro interessado. A SGH afirma ainda que, com a publicação da Resolução Normativa 343 de 2012,
2008, o registro pleiteado também não poderia ser concedido, uma vez que o seu artigo 23 dessa resolução dispõe que os aproveitamentos de PCHs para os quais já existirem registro ativos para elaboração do projeto básico antes da data de publicação desta resolução, ou que atendam ao disposto no artigo 22, não poderão ser objeto de novos pedidos de registro após 60 dias da data de publicação desta resolução, caso 343. Entretanto, tal comando não se aplica ao caso em questão, uma vez que a solicitação de registro apresentada pela empresa é anterior à publicação desta resolução. Sobre o fato da análise ainda não ter sido iniciada, a SGH ressalta que a resolução 39598 não prevê prazo para entrega da licença ambiental, sendo que somente após a obtenção dessa é que o processo será analisado com fins de aprovação. Cabe aqui ressaltar que, apesar do correto encaminhamento dado ao processo pela SGH, o prazo já decorrido para apresentação da licença ambiental da PCHC é de fato excessivo, mesmo considerando o fato de essa usina estar localizada no estado do Paraná, que durante muitos anos não emitiu qualquer licenciamento para implantação de novos aproveitamentos hidrelétricos. Dessa forma, a SGH deverá avaliar a atual situação do processo de licenciamento ambiental desse empreendimento para fins de verificar a pertinência de se manter válidos o aceite e o registro para a elaboração do seu projeto básico. Então, do exposto que consta do processo, voto por conhecer e não dar provimento ao recurso interposto pela VELT Participações Limitada, em face ao indeferimento do seu pedido de registro para elaboração do projeto BAS da PCHC, também conhecida como PCH Água Branca, localizada na subbacia 81, bacia hidrográfica do Atlântico Sudeste, no estado do Paraná, e determinar a SGH que avalie a atual situação do processo de licenciamento ambiental da PCHC para fins de verificar a pertinência de se manter válidos o aceite e o registro para a elaboração do seu projeto básico. É o voto. Que em discussão. Nós estamos respondendo um recurso de 2009, é isso mesmo? Ou essa data está tão errada aí? Oi? Nós estamos, na verdade, respondendo um recurso de 2009, é isso mesmo? Deve ser, né? Você estava parado no tempo, né? deu tempo de construir duas vezes essa usina já, o PCH. É para ficar compatível com o aceite e registro, que é de 2002, né? Deve ser. Não, deve ter sido tramitado no juiz de reconsideração, não sei. Aí eu, dizer que é isso mesmo. O recurso, hein? Foi 2009, passou desse GH, que é isso mesmo. Estão respondendo esse recurso mesmo. Veio da área em 2 de agosto de 2012, né? Com a nota técnica. Ele ficou um longo período, talvez, no juiz de reconsideração. Né? Deve estar naquela categoria dos... Está naquela categoria dos processos que a gente subiu? Não? Não? Está não. Isso tá aí não, o Denis disse que não vai mais acontecer. Ah, beleza. Até porque boa parte desse lapso aí não é atribuível a ele, né? Não, com certeza. Ok, em votação... Voto com o relator. Também voto com o relator. De tudo, tipo, conhecer não dá provimento ao recurso interposto pela UEL de participações e faço o indeferimento do seu pedido de registro pela elaboração do projeto BAD PCHC, eixo 9, também conhecida como PCH Água Branca, localizada na subbacia 81 da bacia do Atlântico Sudeste, no estado do Paraná. Determina-se GH que avalia a atual situação do processo de licenciamento ambiental dessa PCH, a fim de verificar a pertinência e manter válido o aceite, o registro pela base do projeto básico, que já deu tempo para construir umas três vezes, né, Danilo?